de hoje eu trouxe três amigos. O Onofre. Oi, brothers. A Inês Brasil. Alô, alô, eu mesma. E o Inácio. Hello, pessoal! Então, no vídeo de hoje, a gente vai fazer o desafio do hot dog. Quem fizer mais e menos tempo, ganha. Porém, a gente não vai usar nossas mãos. Nossos amigos vão nos ajudar nisso. E o prêmio é o grandioso abacaxi. Fumando? Quem fez isso? Ah, somos! Tem sido... Opa! E aí, velho? O que tem embaixo da mesa?